Ei, Camila, ei, Rodrigo, obrigado pela recepção. Tô muito feliz de estar fazendo parte agora da família Super Minas Cap, dessa família que ajuda a salvar vidas e realiza sonhos. E olha, eu tô no interior aqui, na zona rural de Três Corações, para conversar com o Erinaldo e com a Amanda, a esposa dele, porque não é a primeira vez que a sorte bate aqui. Ele tá levando metade do segundo prêmio, uma Honda Bros, R$ 9.000, mas como eu disse, a sorte já bateu aqui antes, né? Me conta, quando que foi? Já faz uns 4 meses que a gente comprou uma cartela e acertamos 1.000, viu? Foi bom demais. Olha, ele contou que acostuma assistir o programa, vai marcando o xizinho ali, acompanhando. Mas dessa vez você não tava assistindo. Dessa vez falhou, rapaz. A gente gosta de acompanhar, mas a gente foi dar uma voltinha aí, mas teve bom, viu? Quando a notícia chegou pra nós, que beleza. Foi só boné voando pro alto. Quem te ligou pra falar? A minha irmã me ligou falando que tinha um prêmiozinho pra nós. Dá esse cheque pra cá, vão entregar. Tá aqui, confere aí pra gente. Tá aí o valor, 9 mil. O nome tá certinho, isso mesmo? Certinho, tá aqui, é meu, ó. 9 continhos, ó. Beleza, que coisa boa. Agora a gente vai lá no ponto de venda ver quem é o vendedor pé quente de quem você comprou essa cartela. Vamos lá? Nós já estamos aqui com o Maicon, que é sim um vendedor pé quente. Olha a história dele, que bacana. É, realmente, há 1 ano atrás eu me ausentei do Super Minas Cap e agora estamos de volta com o pé quente. Nós nos encontramos no bairro Jardim América, em frente ao supermercado BH. Somos contemplados. Isso aí, esse bike é pé quente mesmo. Vamos conferir com o Valdeir quem é que também está levando parte desse prêmio? Muito bem, Marcelo, nós estamos agora aqui na cidade de Guaxupé. Estamos aqui com a Thaís, olha só, pé quente, foi das mãos dela que saiu o prêmio aqui, né, Thaís? Verdade, sou a pé quente aqui, já 7 prêmios nessa cidade. Guaxupé e região, gente, venha comprar com a equipe da Jaque ou aqui na loja da Jaque. Olha que história legal. O Neto comprou o certificado do Super Minas Cap e colocou no nome da dona Maria Lígia. E ele tá feliz da vida, só que ele não pode estar presente aqui na nossa gravação. E quem está representando é o avô Coruja, tá sorridente. Olha que maravilha, tá feliz. Vai receber o cheque pro Netão, né, seu Paulo? Opa! Receba. Posso entregar o cheque pro senhor? Pode. Já que traz o checão aqui, ó. São R$ 9.000. Que maravilha. O senhor ficou até mais bonitão com esse cheque. Opa, toda a vida. A dona Valtânia é mamãe do contemplado aqui do checão, né? Que colocou no nome da vozinha dele. O que, que o seu filhão falou que ia comprar com R$ 9.000? O sonho dele é ter uma moto. Uma moto? É. E no sábado ele falou que ia ganhar uma moto, pois ele ganhou. Esse é o São Paulo, então. Ele estará passando o cheque para o Netão, em nome da dona Maria Lígida. Maria Lígia, Valdeir Lima, para o Super Minas Cap.